Kevin, com estilo, devagar, perna direita pro gol! Vai com a perna direita pro gol! Alan, autorizado, parte pra bola, perna esquerda! Defendeu o Diogo! O Rayan, perna direita pro gol! Foi autorizado o Ian, devagar pra bola, perna esquerda, com paradinha, né? O árbitro está invalidando. Autorizado. Com a perna direita para a bola. Gol do Flamengo. Thales, perna esquerda, batendo pro gol. Respirou fundo no Han. Parte para a bola. Perna esquerda, correu, bateu para fora. Partiu David, perna esquerda para a bola. Acabou.